Galera, eu sonho de correr um dia na Fórmula 1. Eu sonho, mano. Eu quero estar no grid. Minha vida inteira sonhando de estar correndo na Fórmula 1. Eu já tive o prazer de poder pilotar um carro de Fórmula 1 várias vezes. Em 2018, 2019, eu pilotei várias vezes o carro. A Haas me deu essa oportunidade. Poucas pessoas têm essa oportunidade. Mas eu quero estar no grid correndo, Deus do céu. O Pietro teve um acidente em 2018, muito feio, na Bélgica. Ele quebrou as duas pernas. Fratura exposta nas duas pernas, e a gente achou que ali era o fim. The top of the hill there at Avignon. Oh, he's gone in front on. It goes sixes and sevens. I didn't want to see that. It looked like the car bottomed. Yeah, the car did bottom out. They all are, but it kind of just snaps away from him. And e o médico falou que demorar um ano para andar. Esse menino nunca chorou. Ele nunca tomou um remédio para a dor, ele nunca reclamou de nada. Ele, com as duas pernas quebradas, ele se arrastava pelo chão com as mãos e não queria ajuda. Aí a gente estava num motorhome lá para Indianápolis, que arrumaram para a gente. O chão era branco, eu vi sangue no chão, falei: meu filho, vazou seu curativo. Aí eu peguei ele: não, pai, não. Aí eu olhei as mãos dele, tinha dado bolha na mão dele, de ele se arrastar pelo chão para ele poder ir para lá e para cá. Então, e em 60 dias o Pietro estava em pé. A determinação desse menino é... Mas foi legal passar essa quarentena. Sei que era um tempo difícil para todo mundo, mas passar com a galera da Twitch, uma comunidade nova para a gente. Muito obrigado. Não, mas ó, só para esclarecer também, ele fala chegar na Fórmula 1, ele já tá na Fórmula 1. O cara é piloto de teste da Haas, mas o que ele quer dizer é chegar no grid mesmo. Eu quero estar correndo pilotar. No grid. Porque já correu o quê? Umas 3 mil quilômetros só num carro de Fórmula 1 testando. Isso não é para qualquer um. É top, é top. É que ele é humilde, né? Mas tem que falar a verdade. Não, o cara já tá na Fórmula 1. A gente quer tudo ali no grid para ser campeão. Clipar isso daí que você falou, é um sonho chegar, e você vai ver que você vai conseguir realizar esse sonho, e a gente também, porque vai ser para todos nós aí. Valeu, viu, galera? Congratulations, Pietro.